Galinha, galinha. Aê, palma! Vamos ver. Vai sobrar? Não! O que é pra fazer? Vai apertar o nariz, mas aqui é animal o quê? Tem três chances, e a rapa da frente. Que nariz de quem, entendeu? Que animal? Tira a mão um pouquinho. Na fazenda, ele é grande, na fazenda e anda. Na coice. Não vai limpar o dedo no nariz, não, hein? Na coice? Thank you.
super animado com a comida. Esse cara aí, ó. Tinha que ser. Eu vi a moça ali, thank you.